Salve galera, Crentox, mais um vídeo aqui, test drive, dessa vez aqui, Atlas Wept. Essa daqui é a versão de PC, vamos ver quais desses jogos, espero que gostem. E é isso aí, vamos lá. Thank you.
Bem, galera, eu saí fazendo um test drive aqui desse Atlas Wept. Eu achei um jogo interessante, assim, dá pra ver que ele é muito inspirado. Chega até, para dizer, até cópia do Undertale, o famoso Undertale, por tentar ser um RPG mais diferenciado, mas ele não deixa de
lembrar dos RPGs tradicionais, como os Final Fantasy clássicos. É um jogo assim que eu recomendaria pegar em promoção. Essa daqui é a versão de PC. Eu vou deixar o link aí para vocês se vocês se interessarem em comprar. Recomendo muito se você é fã de RPG das antigas, principalmente. Agradeço ao desenvolvedor por ter mandado a chave. E é isso aí, galera. Quem tiver aí, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar presente para dar aquela força, se inscrever se for inscrito. Caso queira ajudar o canal, tem sistema de membros e também valeu demais. E é isso aí. Nos vemos então em um próximo vídeo. Falou!